Veja nesse avistamento impressionante, um leopardo sufocando uma vaca. A vaca até tenta escapar, mas o leopardo é forte e sufoca a vaca. Alguns dos motoristas até buzinam para tentar ajudar o animal. Depois de muito tempo sufocando a vaca, ela acaba perdendo as forças e vai ao chão. O animal é arrastado para dentro da mata, onde será devorado. Se gostou do vídeo, deixe um like, inscreva-se no canal e ative todas as notificações no sino. Só assim você será avisado dos novos vídeos. Veja outros vídeos incríveis aqui no canal.